Olá pessoal, vocês estão no canal Dr. Refrigeração, sempre ligadinho aí nas nossas dicas. E a dica de hoje, pessoal, é uma orientação, tá? Para você, meu amigo técnico refrigerista, você que gosta de fazer manutenção preventiva no ar-condicionado split no lugar. Você põe a bolsa, já tem o aparelho, só que eu quero te passar uma orientação, tá? E essa orientação pode trazer prejuízo tanto para o cliente como para você. Eu particularmente prefiro retirar a máquina do lugar para jatear, tá? Aí você fala, mas por que, doutor? Porque a gente não consegue alcançar essas partes aqui, pessoal, olha. Tá vendo? Então eu prefiro arrancar a máquina do lugar. Segundo, vocês estão vendo que eu tirei o motor aqui fora? Tirei o moto ventilador? Aí você fala, mas por que você fez isso? Eu vou mostrar para vocês. Essa máquina daqui, ela foi jateada no lugar, tá? E todas as vezes que vocês forem jatear essa máquina no lugar, cuidado com os rolamentos da máquina, pessoal. Porque pode acabar entrando água na blindagem do mesmo, tá? E acabar estragando o rolamento. Olha como tá pesado esse rolamento aqui, olha. Não quer nem girar, olha para isso aqui, olha. Então, o que é que acontece? Em sistema inverter, a máquina dá código de erro, tá? Em máquinas on-off, o ventilador não funciona, podendo até, a depender da máquina, a máquina vir a desligar, ou então ficar piscando e você não sabe o porquê. Olha para isso aqui, olha. Então, muito cuidado aí na hora que for jatear o equipamento, porque pode acabar gerando isso daí. Já que você arrancou a evaporadora para lavar, arranque o ventilador, arranque a turbina fora, põe a graxa na bucha. Olha como a bucha tá seca aqui, olha. Não tem um pingo de graxa sequer. Isso daqui, pessoal, na hora que o aparelho está funcionando, faz barulho. E um barulho que pode até incomodar o cliente na hora que estiver dormindo. Então, já que você tirou para jatear, faça um serviço bem feito. Arranque a turbina fora, arranque o motor, lubrifique a bucha, verifique os rolamentos. Afinal de contas, se você já arrancou, é melhor você fazer um serviço bem feito, não é? Agora, se você é daqueles que faz o serviço no lugar, fica complicado. Porque para a gente acabar isolando o motor dá trabalho, porque na maioria das vezes eles ficam escondidos. Aí você diz, mas e aí, doutor, o que é que você vai fazer nessa situação? Nessa situação aqui, pessoal, vou ter que substituir os rolamentos, tá vendo? Agora, quer uma dica que eu dou para vocês também? Sempre ponha rolamento de primeira linha, não ponha rolamento de segunda linha não, pessoal. Aí você fala, mas por quê? Porque eu já fiz isso e eles acabam arranhando a esfera na pista, tá? Então sempre ponha rolamento NSK, SKF, rolamento de primeira linha. Então vou substituir os rolamentos aqui, tá? É muito fácil de substituir, inclusive até eu já tenho um vídeo no canal onde eu ensino para vocês, mas nesse caso daqui eu vou usar a ferramenta, vou usar um saca-rolamento. Vou sacar o rolamento aqui e daqui a pouco eu volto com vocês. Beleza, pessoal? Tirei os dois rolamentos já do lugar. Estão aqui os dois rolamentos novos. É sempre bom a gente estar dando uma limpada no eixo. E esses dois anéis elásticos aqui, olha, são topadores, tá? Para não permitir com que o rolamento vá além do necessário, beleza? Esses rolamentos aqui, pessoal, a gente consegue encaixá-los na mão. Não precisa nem bater, tá? É só dar uma forçadazinha aqui que eles entram na mão. Pronto, tá aqui, ó. É só dar uma limpada no eixo. Que como eu falei para vocês, eles entram na mão. Não precisa nem bater, tá? E primeiro que não se bate em rolamento, beleza? Esses anéis que vocês estão vendo aqui, olha, são anéis espaçadores, tá? Porque às vezes fica uma microfolga no mancal, na tampa. Então a função desses anéis é isso, é para eliminar essas folgas, beleza? Então vou encaixar aqui no lugar e depois encaixar lá no motor e vou mostrar para vocês. Da mesma forma o motor,
tem o mesmo anel, tá vendo? Vou colocar, só que esse anel aqui é de Celeron. Eu vou encaixar ele lá no fundo para encaixar o rotorzinho aqui dentro. Depois de encaixado, é só dar uma leve pancadinha aqui, tá? Com alicate, bem de levinho mesmo, que é para ajustar o mancal aqui na estrutura do motor. Depois disso feito, vamos dar uma limpada aqui e vamos estar lubrificando a bucha da turbina. Pronto, pessoal, coloquei graxa náutica tanto no eixo como na bucha, tá? Vamos encaixar aqui agora o excesso, a própria bucha expulsa. E o que é que nós vamos fazer agora? Vamos instalar primeiramente o ventilador lá em cima. Pronto, pessoal, encaixei aqui. É importante também passar graxa no eixo, tá? Fica a critério de vocês. Eu prefiro primeiramente encaixar a turbina para depois encaixar o ventilador. Mas pode ficar mais fácil se você primeiramente encaixar o motor ventilador para depois de lá para cá vocês encaixarem a turbina. Agora vou prender o motor aqui agora no lugar. Pronto, pessoal, turbina presa no lugar. Agora a gente vai ter que centralizar ela, tá? Para não ficar arrastando. É sempre bom a gente estar prendendo ela na mesma parte do eixo. Tem a marquinha aqui no eixo, olha. O parafuso ele acaba ferindo o eixo, então dá pra gente prender no mesmo lugar. Vocês estão vendo aqui, olha, a marquinha. Então vai ficar nesse mesmo lugar aí. Pronto, pessoal, apertou, já era. Vou trazer a letinha aqui agora pro lugar. Pronto, pessoal, tá aqui a máquina funcionando super silenciosa. Não tá fazendo mais barulho, tá? Vou montar a carenagem dela aqui agora pra gente finalizar o serviço. Pronto, pessoal, tá aqui a máquina funcionando. Tudo direitinho, sem barulho nenhum. Então muito cuidado na hora que você for lavar a máquina no local. Isole o motor, tire fora, mas cuidado para não cair água nos rolamentos. Beleza, pessoal? Fica mais essa dica aí do Dr. Refrigeração para vocês. Desde já, se gostou, deixa sempre aquele like. Se não gostou, vou deixar esses dois rolamentinhos aqui para você, ó. Aí você disse, mas e aí, doutor, que rolamento é esse daí? Esse rolamento daqui, pessoal, é o 608, tá? Ele é 608 ZZ. Por que ZZ? Porque ele tem blindagem dos dois lados. Se ele fosse Z, seria blindagem de um lado só. E se a blindagem fosse de borracha? DDU ou 2RS. Beleza? Fique com Deus e que Deus te abençoe. Tchau, tchau, pessoal.